sim. É, o Unused Pre-Order DLC 1, 2 e 3. Então, já convidei você aí. Tá abrindo o jogo aqui. Nossa, que da hora quando. Connecting to host, please wait. Acho que foi. Aí. Só trocar de personagem. Tu vai de quê? Torcer pra não tá lagado. Eu acho que eu vou ir de assassino. Acho que esse assassino era o sniper lá do primeiro. Sim, só que misturado com corpo a corpo também. Pelo menos no trailer, tipo, o Assassin meio que. Sei lá, usou uma espada pra matar os caras. Ah, e agora só dá new game? Obviamente. Então, let's go. So, you want to hear another story, huh? One where the Eu very vi uma fate of história. Pandora hangs in the balance. If not, too bad, I'm telling you anyway. First, there was the vault, an alien prison opened with a mystical key. To the warriors who opened it, the vault was just a container of tentacles and disappointment. Mas They matou esse vanished into bicho. the wastelands, certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element. Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora. Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation. They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their excavations, Hyperion uncovered evidence of an even greater vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the borderlands once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power. The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets. Keeping Some my hiding call them spot. No. adventurers, others call them fools, but I call them vault hunters. Minha vida é uma mentira, Our então. story begins with them, and with a man named Handsome Jack. O nome do cara. Tem que parar de pegar no pau, velho. Esqueci que tô com a minha. É piada, galera. Ele não falou sério, não. O falou. Será que ele falou sério? Viram no próximo episódio. Cocei o pau na live e olhando o que deu.
Borderlands 2. É mais aí. Essa aí, então. A Yuka. Esse aí é o The Darkness. Posso? E aí? Aí, ó, é o Accelerate. Pior. Ai, caralho. Mas por que só tem 4? Não era mais opção de personagem? Tinha pra gente escolher? É, pros usuários de DLC. Não, parecia que tinha mais. Welcome to Pandora, kiddos. Boom! Haha, galera, pegadinho. Canal Boom. Canal Boom. Ó, oh, os dois de cima é DLC. Ah. Necromancer. E Psycho. Né. Não, mas eu vou ir de Assassin mesmo. Ed. Tá. Ghost. Eita, cuzão. E aí, será que eu vou com o cara sem cara ou ET? O cara tem rosto. Só tem cabelo merda, velho. Acho que eu vou na segunda opção mesmo. Nossa, só tem roupa de gótica aqui. Confirmei o meu, tem 50 segundos pra confirmar o teu. Sim. Eu estou procurando uma da hora. Deixa eu ver com essa. Não, eu vou copiar. Quase que padrão. Eita, cuzão, pulou pra 12 segundos pra 5 segundos. Ah, não, tu fez o que? Eu escolhi. Eu escolhi. Eu escolhi. Great, another deadbolt hunter. Handsome Jackson, busy. Mudar a resolução com a stream aberta, vai travar isso. Dá pra fazer normal.
Vai bugar o BRF. Não, só que tem que dar o tab e voltar pro jogo de novo pra poder contar. É porque tá com a resolução aqui que o Coisa colocou de 4K. Ah, calma aí, cadê? Aqui. Aí tá muito pequeno as letrinhas. Essa conexão tá de boa aqui. Pera, você tá com vida cheia? Parece que sim. Por quê? Sei lá, você começa com vida cheia. Ninguém subindo aqui, velho. Só tô hoje com esmogando e bagulho tudo, mano. Injusto. Caralho, mano, que da hora que tá os gráficos. Tipo, olhando pras naves lá em cima, sei lá, que aquilo. Esse no Halo. Ficou as caixas pra lá. Né? Destruindo tudo. Sorry about the mess. Everything Jack kills, he dumps here. Bandits, vault hunters, claptrap units. I sound pleased about this. It's only because my programmers made this by default tone of voice. I'm actually quite impressed. Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bully mong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe. My eye! The gun in the cabinet. Sério, não tinha nada aí? Once upon a time, four vault hunters changed Pandora forever. But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero. I know that hero is you. Apart from the excruciating pain, obrigado pela confiança aí. Mano, na moral, tem hora que, tipo, sei lá, começa a irritar. Não, esse daí é legalzinho, mas, tipo, mano. Meu Deus, cara. Meu Deus. Opa. Então, é tudo de DLC também. Esse isso aí é tipo um coisa de viagem, né? Até que tá bem diferente.
Knuckle Dragger blindsided me. I know my way around this way. I bet you will find my eye and frostbite crevasse. Nossa, ele esbarra no negócio mesmo se eu destruir. Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe. I hear bully bots! Sick of minions! Protect me, Squire! Let's go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary! As arma inicial é igual pra... Again? Jack's tearing Pandora apart to find the vault. They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes. That, or your mom just got out of bed. Zing! Tá alagado aí, também. You need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack. And the only place you'll be truly safe. Get to Sanctuary. Nossa, lembrei eu do Fallout 4 agora. Sanctuary. Uma das primeiras missões do Fallout é ir num lugar chamado Sanctuary também. Muito bom. Healing hypo. You still there? I don't hear bully mons anymore. Kinda just waiting on you. Many thanks, friend of friends. Onward! Hey kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You see the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Thanks, Pumpkin. Eu que vou dar um last hit no Sam Jack. Teve. Mas ele não é amigo? Ele acabou de falar que ele mata mais um. Não, pô. Ele falou que mata Vault Hunter. Sinceramente. Nós é Vault Hunter, mas... Não, um significa o outro. Tipo, o governador matava zumbi. A filha dele era zumbi. Ele não matou ela. Exatamente. Eita porra, o maluco me jogou. Okay, mas subiu de nível? Subiu. And open. No. Yes. Intruders detected. Locking door.
Nice knowing you. I hear getting eaten alive by bully bogs isn't such a bad way to go. Let me get that for you. Executing phase shift. Tipo, se ela consegue fazer essas coisas... Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet. It's a long way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead. Whenever you're ready, buddy! Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, minion! Oi? Nossa, que? Come on, minion! I'm the ammo! Does anyone want to help us this? Deu uma arma só. Vai no. Vê se ele tá no chão. Não. This way to Southern Shelf, minion! Ué. Let's go! Aí tem a coisa, tem a gente. We'll go at your pace! No rush. I'm obviously the brains of the corporation, of course, but you're the vault hunter with the brawn! And the guns! And the power of sight! Which is exactly what you want out of a minion, really! Eita porra! Eu nem vejo vida. Neve, né? Handsome Jack here, offering $1,000,000 to whoever brings me the head of the Vault Hunter who just arrived in Liarsburg. Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders. Good hunting, bandits! $1,000,000! Alright, boys, this is Captain Flint! I want you to find that Vault Hunter and bring him to me now! Spectacular! First Captain Flint's bandits attack, then Claptrap shows up! I must have been horrified and cruel to puppies in a previous life to deserve this punishment! I say, Vault Hunter, would you kill Flint's men for me? What is wrong with you boys? Just kill that slag! I've got a proposition for you, Vault Hunter! Caralho, mano, o que foi isso aqui? Eu fiquei tipo um barulho de zumbi aqui. Como é que você tá de coisa aí? De FPS? De fezes? FPS. Em qual qualidade você tá jogando? No médio e no alto. Eita caralho, tô morrendo. Que isso, eu morri, velho. Morri. Eu vou matar um cara aqui. Eu vou matar um cara aqui. Deixa eu matar. Caralho, ele morreu assim. Mano, esses bichos aqui é forte pra caralho, velho. E agora, quando a gente mata o cara, a gente vive com vida cheia. Nossa, muito percebido. Peguei uma arma aqui. Agora tem minimapa, deixa eu precisar ficar com o WM direto. Oh, porra.
Yeah. A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock. Hunter's Color Gentleman. At your service. I came out here to research the Bully Mons for my almanac, but Captain Flint's men trapped me on this glacier. Many thanks for disposing of them, by the way. To survive a direct run in the Phantom Jack and the I'm headed to Sanctuary. Eu também. Eu tenho que diminuir pouco. Aqui em cima tinha um escudo. Aqui em cima tinha o quê? Em cima da casa tinha um escudo primeiro. Item do dia. Que isso? Sério que tem skin vendendo? Eita. Só tem lixo. É, a gente não tem a capacidade de escolher ainda mais. Eu comprei uma aqui, velho. De boa. Aproveitando, já conheci como que aumenta. Aqui onde eu vendo. O que é esse Helmet Data Recording, você sabe? Peguei que serve. Um rádio. Ah, caralho, pra que que serve, né? Eu vendi aqui sem querer. Agora é comprar. Se dá pra vender é inútil. Nossa, que da hora, agora eu tô mudando. Baixar aqui os bagulhos também. Ah, eu fui abaixar um ali, só que pediu pra reiniciar o jogo. Aí tá a magia. Cadê a sombra? A sombra. Cadê a sombra? Não tem sombra. Não tem sombras no jogo, gente.
mapa inicial muito maior do que o mapa inicial do primeiro. Oh dear, he's talking again. Now I've got my eyesight back! And you're far uglier than I remembered! I've joined up with the Crimson Raiders in Sanctuary! This glacier's full of nothing but murderers and jerkbags! What'd that Hammerlock do? I'm standing right here, dude. Now that Lyersburg is cleared, I might as well turn on the main power! This town's full of things that may be useful to a go-getting slayer of men like yourself! É algum bagulho aqui, mano. Ah, tá. Ah, as energias, eles vão ativar essa loja de bilhões de munição lá. Opa. É, ativou mesmo. Que é isso aqui? Escudo de 95. Cara, nem tem dinheiro pra comprar isso. Nem eu. Você tem quanto de dinheiro aí? 242. Então não é compartilhado dinheiro. Nossa, outro escudo também. Vamos. Chutes, vamos ver se tem algum encontro. Nenhum que dá. Ó, compra um, tem 115 aí. É, eu vi. Ah, mas já peguei um de graça aqui, vou trocar depois só. Só que precisa. Onde? Ah, é, esse foi de graça. E aí em cima da casa lá. Tem que ser level 3. Onde? Level 1. Mas level 3. Found some healing. E não tem como usar skill ainda? Não. O do primeiro liberou só no nível 5. Não sei se esse é a mesma coisa. No 5? É, o primeiro jogo liberou skill só no nível 5. Não lembrava. Não, mas onde que você viu o nível que a gente tá? Lá embaixo, acho que não dá pra ver na loja. Né? Ah tá, achei. Tá, então agora. Vamos lá com o cara aqui. Ah, Rogers. Hello, mercenary person. I have money and. Greetings. Do you feel you have too many bullets? Que aquele. Aquele põe lá do último cara. Ah, esse bagulho muda. You can use this to change your appearance and reset your skill point. Tá. Ah! Aquele bagulho lá reseta as skills também, tipo, skill point, tá ligado? Se quiser mudar lá. Pode querer. Ó, reset e skill chega points. Aí. Quer dizer, não precisa você chegar aqui, né? Só clicar. Pra onde a gente tem que ir? A gente tem que pegar o Claptrap nessa missão agora. Claptrap Place? Flint and I had a gentleman's agreement in the past. Isso, tu viajou pra mim. Ué, perguntei se era isso, você falou que sim. No caralho. Era Claptrap lá na frente, lá, caralho. Ah, e a Disney? Não, mano, é aqui mesmo. Olha o mapa lá onde a gente tem. Pera, pra trás? É, a gente tem que ir pra trás aí. Não, aqui tá falando. Ih, mano. Aquele ícone de missão é pra se teleportar pra esse mapa aqui, tá ligado? Você tá com a minha estrinha aberta? Não. Tem certeza? Por que tem um espectador então? Sim, ó. Salve Laron. Eu não vou ver o chat porque eu tenho que dar o stab. Exatamente. Tem como eu colocar pro chat da Twitch?
na tela do jogo, tipo, pra eu ver? Acho que não. E meio que se travou. Ah, não, voltou. Vamos lá, então. Vamos ver as missões que a gente tá agora. Tá, a gente tem duas missões pra fazer. Essa que a gente tá em nível 5. Eita, pessoal. Goodbye. To celebrate your victory, but still, well done! Clear pound. Ué. Peguei a arma quente. Ah, aqui vem. Eu tava só olhando pra ver o que que tinha, né? Parando. Olha esse passarozão ali. Opa, parece que eu ganhei um escudo. Tipo, a gente começa com escudo e eu não tinha. Quanto de escudo? 82. 85. E garante imunidade contra dano de choque. Então, onde que é a missão? Matar mais bicho nessa missão aqui. Aham. Agora entendi como que peguei outro escudo aqui. Pior que o meu. To survive out here for any length of time, you'll need a better shield. Huh? I humbly suggest paying a visit to the old Crimson Raider safe house. You'll need to take the elevator up. Welcome to Dr. Zed's portable clinic. What can I get for you? Shield agora. Vou pegar a opção também. Eu tenho visto. Buguei uma arma aqui, velho. Ah, a gente viu a arma da missão. Uhum. Interpolando. Let's PG 3.9. Precisão 80. Farewell, friend.
Nossa, agora meio longe o próximo. Deixa eu ver. Aqui. Esse minério. Of a gentleman, and yet it's missing something, some je ne sais quoi. I think some bullymong fur might do the trick if you could bring me some. To harvest bullymong fur, you'll need to rip it from their hides with your bare hands. Just weaken a bullymong with gunfire, then finish him off with fisticuffs. Oh, okay, guess I miss so and discover. Fix that. Why is it? Nossa, daqui é que tá mais perto, como ela mesmo. Desce, vai. Eu tenho que mexer alguma coisa e eu acho que eu tenho que apertar. Ah, você tem que seguir ele. Right, Dave? Been pretty good. Just bought a pony made of diamonds. Yeah, because I'm rich. So, you know, that's cool. Goodbye. NMA Binocles. Sério que eu gastei 5? Não. Nem fudendo que é 5. Meu cara dá tipo um mexidinha na arma pro lado quando ele recarregava. Essa arma aqui é mais estranha, velho. Tipo, ela começa de uma vez e termina rápido. You're gonna be my new meat fighter! Referências, pessoal. Eita, carai. O cara tá bravo. Porra, é a mão do cara aqui.
Ah, me fudei. Pera, isso aí é tipo um boss. I have you. Many thanks. Ué. Ai. Levanta logo, arrombado. Que isso, mano? É um anão essa merda, mano. Ô seu. Isso aqui é tipo mini boss ou que é isso? Ah, foi racismo. Que mini boss é racista? Aí só que ele não é mini boss agora. Ô oh, porra! Cara, eu que não lembro. É o quê? O que está parado aí, velho? Como assim, velho? Está parado. Nossa, tem outro mini boss. Tira na cabeça. Cara, você é munição das duas armas. Mentira. Não, eu ainda tenho. Mas isso foi um boss? Foi. Tem certeza? Não foi um mini boss? Nossa, que agonia que dá ver o cara andar tipo quase aqui. Eu ponto a skill agora. Já tá disponível.
Vamos ver. Primeiro, o que é isso? Granada TMG. Ah, é, tem token também, que é tipo um upgrade no seu personagem. Minion, roll out! Deception action skill. Vanish for a few seconds. The longer you're invisible, the more damage you're not. Short potion. Go down 15 seconds. Up to 600. Over here! Critical hit damage up to. Caralho, que foda que é a skill dele. Gostei. É tipo a Sky lá. Paladins. Slow speed, é uma weapon swap. Dá uma olhada nas árvores aqui rapidinho. Critical hit damage. Resumite alguns types, né? Is not as much when taking damage. Ah, esse aqui é bom, velho. Com certeza vou começar por essa. E aqui, nosso lembrando de damage against. Resume the damage no máximo de your head. Cala a boca, crap. Filha da puta. Beleza, bora. Qual que usa esse skill mesmo? F? Caralho, ô louco, velho. Quero voar. Se mata e eu vou luteando. Beleza.
completei um challenges, né? Munitions dry. Eita, porra, o dragãozão. Nem vi o que ai. Sim. Nossa. Tô sem munição, mano. Demais. Por que tu explodiu o bagulho? Eu explodi nada? Já tá cheio já. Isso. Essa é do skill? Foda. Stay still. Liga pra paz. Meu Deus do céu. Mostrarei aqui. Que é chavinha, né? Aqui. No. Belos de skill. You have asked me,
answer for you. A red hot poker to the eye! Isn't that right, Claptrap? It was just a question, Mr. Flint! That's Captain Flint to you! Que isso, onde chama aquilo? Tô cheio. Andei. Ah, cara, duas, né? Como é que dropa mesmo? Espaço? Que? Mudou. Caralho, tô com escudo de 148. Acho que eu vou comprar esse escudo aqui, velho, de 57. Another challenge completed. Eita. That wasn't so difficult. 33.5. Ah!
Você matou aquele cara, mano? Olha, isso aqui é forte, velho. Vira. Meu Deus! Mano, eu buguei aqui, foi mal. Zed's Portable Clinic. What can I get for you? Já volto. Voltei. Almost dead? I can fix that. Be careful out there. Nossa, demorou um pouquinho até acostumar com isso. O jogo travou.
Meu jogo parou de funcionar. Você ainda tá na partida. Conseguiu relogar? Não sou eu que eu fui. Terminar essa missão, ela vai sair. Enough. Let me kill you! Oh.
I think a bike's coming. Stop! Oh. Torture dolls, boys! Let's turn up the heat! Captain Finn. Or... Posso ele é web namorado. Uma boa impressão. No!
Watch. Porra, tudo me tá cheio. É. Não. Me dá essa porra, eu que dropei essa. Mano. Que, velho? Aquela pessoa que jogou bem aqui, eu que dropei, mano. Dropei essa porra aí. Mas. Você dropou pra quê? Quer pegar as armas do baú lá, mano. Porra, agora como é que eu vou saber qual. Acho que era essa daqui, com fogo, né? Cadê aqui que droga? Eita! Sinceramente, não sei com qual desses.
onde tem que ir pra completar a missão? Vamos voltar lá pro coisa, pro santuário. Bonitão na arma. Minha arma aí. Peraí, já completou a missão já. Porra. Pô, não era pra ser o santuário aqui, mano? A gente já completou a missão, mano. Não, pera. Pandora is a violent and dangerous place. Sanctuary is slightly less so. You'll need a car to reach the city gate. Get to the Ketcheride. Não, pro santuário inferior agora não. Quero voltar lá pra onde. Pera, tem como eu marcar agora? Nossa, que finalmente, velho. Tem como a gente marcar no mapa onde a gente... Ah, velho, nem quero enfrentar os caras não. Pássaro desgraçado, chefe. Será que ainda tem pássaro aqui? Eu vou sair de jogo. Beleza, se eu vender aqui já certo.